A música que mais pega, eu acho que o primeiro impacto é sempre que fixa, né? Então eu canto Hoje a Noite é Nossa, que é a minha música de trabalho, e foi a primeira. Não, mentira, foi a segunda música que eu lancei desse álbum novo, e ela veio com um clipe muito bacana, então faz com que as pessoas cantem muito, elas estavam numa expectativa muito boa quando eu divulguei assim os primeiros teasers do clipe, também da música, então faz com que a galera goste muito, tanto que a gente tem num determinado momento do show a repetição dessa música de uma maneira remixada, e o final também, super pra cima, trazendo a pegada da música. Hoje a noite é nossa. Eu tô prestes a completar 19 anos e a maioridade chegou agora, né? Então o que a gente adolescente acha que é fazer 18 anos e uhul, liberdade, vou morar sozinho, vou dirigir, não é simplesmente tão fácil assim. Então faz parte de um processo, né? E então eu tô vivendo esse momento, essa transição, e de uma forma com que todo mundo acompanhe, assim como as pessoas que fazem parte da minha vida pessoal. Então eu tenho os meus fãs como meus anjinhos, eles estão sempre junto comigo, acompanhando todas as minhas fases. E faz com que eu goste muito de compartilhar com isso, porque muitas pessoas já passaram por isso, estão passando, e outras que vão passar. Então é um público bastante distinto, que eu posso conversar muito sobre isso, sabe? Sobre esses assuntos, sobre a transição, novas fases. Então eu como pessoa, tenho muita vontade de inspirar outras pessoas e mostrar que esse momento é muito bacana de qualquer ser humano. Então a gente tem que desfrutar de coisas muito boas, tem que evoluir, tem que todos os dias crescer uma pessoa melhor. Faz com que eu também queira ser assim. Da massa da dor. Da massa da dor. Da massa da dor. Tá batendo, graças a Deus. Graças a Deus, tá bem, tá batendo. Os sinais estão ótimos. Ah, tô vivendo um momento muito bom, muito feliz, muito gostoso da minha vida, assim, onde eu desfruto de momentos maravilhosos, tanto na minha vida pessoal quanto profissional. Faz isso uma pessoa completa hoje, e disposta a conquistar muito mais para cada vez mais estar mais completa, cheia de conhecimentos e momentos vividos. Bom, tenho o meu primeiro original Netflix para estrear no início do ano que vem, junto com a estreia desse primeiro. Eu já rodo o segundo filme pra Netflix também, e um que vai pro cinema. Então eu tô voltando aí com tudo pro cinema, que é um universo onde eu sou extremamente apaixonada. Eu me sinto muito feliz e muito realizada quando eu tô no set de filmagem. Então eu vou poder matar saudades e compartilhar desse momento que é muito gostoso, que me faz muito feliz também com os meus fãs. Eles adoram saber as novidades, e agora, além de eles irem até o cinema para poder me assistir em alguns filmes, eles podem assistir de casa através do streaming da Netflix. Então ficou muito mais fácil. Bom, eu sigo gravando as aventuras de Poliana até dezembro, e aí já tô em clima de despedida, me despedindo das minhas personagens que me fizeram muito feliz ali dentro da emissora, dentro do SBT, me despedindo da galera que fez parte agora dessa última novela, que virou uma super família, assim como todas as outras que eu fiz. E é um momento muito gostoso, assim, também de gratidão, de sensação de missão cumprida, de um ciclo que está se fechando, mas que outros vão se abrir. Então, a palavra é 100% gratidão.
Salve, galera! Eu sou a Letícia, eu sou guitarrista da Larissa Manoela. E aí, gente? Eu sou a Nick, eu sou a DJ da Larissa Manoela. Cara, nossa convivência com a Larissa é muito, muito louca, assim. Ela é uma artista que deixa a gente super à vontade. É, tá sempre com a gente. Inclusive, a gente, quando a gente tava nos ensaios, né, fazendo as passagens e tudo mais, teve até uma situação engraçada que a gente foi fazer uma oração. A gente tem esse costume, né, de sempre no backstage, antes de entrar no palco, fazer uma oração. E aí, do nada, assim, a Larissa sai lá do fundo do galpão. Espera aí! Aí ela se juntou com a gente, a gente fez a oração. E hoje é a maior zoeira, né? A gente não dá. Uma pessoa cinco mulheres divina, juntas, putz, é zoeira pra todo lado. É uma se zoando, e aí sobra pra ela também. Eu queria até falar pro patroa, tu é incrível, bicho. Tu é maravilhoso. Fala, galera, meu nome é Raiane Martins. Sou baterista, trabalho aqui com a Larissa Manoela. E eu vim lá de São Bernardo do Campo, São Paulo. E é nóis. Eu sou Lana Ferreira, sou a baixista da Larissa Manoela, vim de São Paulo. Estamos aqui para fazer esse show maravilhoso para vocês. É muito tranquilo, de boa, ela é gente fina. Larissa, ela é uma pessoa super simpática, uma artista fenomenal. Muito, surpreendeu bastante. É. Muito dedicada também ao trabalho, dá super assistência pra gente. Ela e a família inteira dela também são pessoas muito especiais, se tornaram, né, pessoas muito especiais nas nossas vidas. Bom, galera, fala, meu nome é Charles Damasio. E eu sou Murilove. É isso aí. Bom, eu sou coreógrafo, né, do balé da Lari. E eu tô Murilão... aqui como bailarino, acrobata. Tamo aqui, né? É isso mesmo. Bom, a gente tá aí pra tocar o terror nesse novo espetáculo da Lari, participar dessa oportunidade incrível, né, que é Além do Tempo, correndo por todo o Brasil com vocês. É isso aí. A gente mal pode esperar de vocês poderem conferir o nosso trabalho, né, inclusive. Bom, e a nossa experiência com a Lari tá sendo incrível, porque ela é uma pessoa super amorosa, trata a gente com todo o carinho do mundo, com amor. É muito especial poder participar dessa fase da vida dela. E ó, Charlão, ela é capricorniana, cara. E aí a gente se identifica porque ela é dedicada no trabalho. Dá pra perceber que ela quer saber de tudo, integrar. É uma... É até bonito de ver, né? Porque 18 anos, ela acabou de completar 18 anos. E é muito bom ver essa força jovem dessa geração querer saber de tudo, fazer tudo. Não só se restringe, se define, se limita, né? É verdade. Acho que isso é muito importante. E ela ama também o que faz. Então Sim. Isso torna tudo mais especial. Ela participa de todo o processo. É, ela é muito integrada com a gente, muito dedicada. Pega as coreografias. É, participa do processo com a banda também. Tornando tudo de uma maneira muito mais integrada. E totalmente power pra vocês. E essa energia vocês vão sentir no palco. É a razão da minha busca pelo futuro.